esquerdo. Romarinho vem na marcação. Bola adiantada pro Tiquinho. Todas as idades, desde a alfabetização até curso preparatório para o Enem em inglês. Hoje a gente vai falar sobre um tema que é bem interessante. Muito cuidado com o inglês, porque os pronomes relativos têm usos específicos. Por isso, os canais